me down. No vídeo de hoje, como vocês puderam ler aqui embaixo, eu vou mostrar como é que eu fiz dois exemplos de chaveiros de laço. São bem simples esses modelos, então espero que vocês gostem desse vídeo e se você quiser continuar assistindo, é só vir comigo. Vídeo, já vai me deixando meu like aqui embaixo no vídeo. E se você é novo ou nova aqui no canal, se inscreva no botãozinho vermelho aqui, ó, de se inscrever-se pra receber tudo que tá vindo aqui no canal, porque tá vindo vários vídeos por aí. Então se inscreva aí pra receber tudo primeira mão e primeiro que todo mundo, certo?
Bom, então o vídeo foi esse, eu espero que vocês tenham gostado. Uma dica que eu dou pra vocês é que esse DIY vocês podem deixar secar naturalmente, que ele seca bem rapidinho. Porque como ele é pequeno e fininho, então seca rápido em um dia só. Vocês conseguem dar de presente ou fazer de lembrancinha. Ou até mesmo vender. Antes de eu finalizar o vídeo, quero mandar beijo para algumas pessoas que me pediram no último vídeo, que foram Lívia Vieira, pra Sara, Canal Tudo Feminino, Mariana Sabino, Ana Júlia Simão, Laura Marques, Luana Mel, Teresa Vicky, Lorena Moura, Ellen Souza, Lavínia Vulpone, acho que é assim que se pronuncia seu sobrenome, Laura Maria, Tassi Lima, Maria Vitória, Rafaela Martins, Leja Marino, acho que é assim que se pronuncia seu sobrenome também, Giovana Mendes, Sofia Alencar, Maísa Luana e Stephanie Rodrigues. Um beijo pra vocês, obrigado pelo carinho, obrigada por sempre comentar aqui nos vídeos. Então foi isso o vídeo, eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, clique em gostei pra eu saber que você realmente gostou do vídeo. Se você é novo ou nova aqui no canal, se inscreva nesse botãozinho vermelho que vai estar aparecendo agora aqui, ó. Então se inscreve aí pra receber os próximos vídeos, as próximas novidades que estão por vir aqui no canal. Então é isso o vídeo, eu espero que vocês tenham gostado e até os próximos vídeos. Tchau! Ah!